Olá, meus amores, lindo começo de semana abençoado. Venho convidar todos vocês, uma pausinha aí, beba sua água. Tira essa língua do céu da boca, destrava essa musculatura mandibular, fazendo movimentos circulares. Você que está com bruxismo, que é um ranger dos dentes, você que está com briquitismo, que é o apertar os dentes, sabe? Geralmente quando a gente tá meio tenso, a gente faz o que? A gente aperta os dentes, causando dores nessa mandibular. Então, falo pra vocês, abrir a boca, vai ter um espaço aqui, ó. Aqui nessa direção. Você vai fazer movimentos circulares com o polegar, promovendo relaxamento para toda essa área aqui vinha relaxar. O briquitismo, ele é mais noturno, né? Durante a noite a gente consegue controlar, mas durante o dia algumas pessoas têm esse problema devido à insônia, devido ao estresse, à ansiedade. Então que todos vocês comecem a semana com relaxamento, bebendo a sua água e sorria mais, porque primeiramente quando você sorri você fica mais linda e as coisas começam a dar certo. Quando a gente tem um pensamento positivo, não deixe nada nem ninguém tirar o seu pensamento positivo, tudo já deu certo.